O que você faz nas suas manhãs de sábado? Vai à feira? Aproveita um dos parques da cidade? Pega a estrada? Ou compra? Seja qual for a sua programação, a gente vai te deixar por dentro de tudo. Seu fim de semana vai ter muito mais informação. Eu, Terciane Fernandes, estarei te fazendo companhia a partir do dia 2, no Bom Dia Sábado. Te espero lá!